O dia era 19 de junho de 1944. Os japoneses, em uma tentativa desesperada de barrar o ataque dos Estados Unidos nas Ilhas Marianas, enviaram a sua maior e mais poderosa frota de porta-aviões para detê-los. Composta por 9 porta-aviões, que eram liderados pelo novíssimo Taiho, um belo e poderoso navio, e que estava para participar de sua primeira batalha. Contudo, as águas do Pacífico estavam infestadas de submarinos americanos. Nesse dia, o submarino USS Albacore, em posição privilegiada, passou despercebido pelo inimigo e lançou seus torpedos contra o Taiho. Porém, um bombardeiro de mergulho D4Y notou os rastros na água, e numa fração de segundo tomou uma heróica decisão, executando um dos mais belos sacrifícios de toda a Segunda Guerra Mundial. Este vídeo contará a história de Komatsu Sakio durante a Batalha do Mar das Filipinas, o maior sacrifício que o piloto já fez por seu porta-aviões e uma história que merece ser lembrada. Se você gosta de histórias sobre a Guerra do Pacífico, convido-o a inscrever-se no meu canal. E se gostar desse vídeo, deixe o seu like e comentário. Isso me ajuda muito a continuar entregando mais conteúdo para vocês. Quando falamos de porta-aviões e batalhas navais na Guerra do Pacífico, lembramos claramente do ano de 1942. Os confrontos mais importantes e decisivos da guerra aconteceram nesse ano. Podemos citar a Batalha do Mar de Coral, a Batalha de Midway e a Batalha das Ilhas Santa Cruz. As batalhas aeronavais no Pacífico eram lutas muito desgastantes e terríveis, tanto que quando a campanha de Guadalcanal terminou no início de 43, nem os Estados Unidos e nem o Japão tinham condições de travar uma nova e grande batalha desse tipo. Os americanos saíram de Guadalcanal com apenas 2 porta-aviões em operação, sendo que um deles, o Enterprise, estava todo remendado da Batalha das Ilhas Santa Cruz. Já no lado japonês, eles haviam perdido a maioria de seus pilotos experientes, e os seus porta-aviões estavam sem grupo aéreo ou severamente danificados. Depois de um ano desgastante como foi em 1942, as batalhas de porta-aviões acabaram dando uma pausa. Além disso, a guerra em 43 se concentrou muito na Nova Guiné e nas Ilhas Salomão, e as batalhas aconteciam em locais próximos a bases terrestres, dando aos dois lados tempo para reconstruírem a sua força de porta-aviões. Mas como que os americanos e japoneses reconstruíram a sua frota de porta-aviões em 43? Para os Estados Unidos, em meados desse ano, os primeiros porta-aviões da classe Essex já estavam sendo comissionados, e em grande quantidade. O poderio industrial americano já estava começando a fazer a diferença. Para o Japão, eles estavam convertendo muitas embarcações em navios aeródromos, e além disso, também estavam projetando um novo e poderoso porta-aviões, o Taiho, que seria lançado em abril de 43 e comissionado no ano seguinte. Apesar disso, levaria muito tempo para tornar a frota completamente operacional e com novos grupos aéreos. Com uma indústria tão limitada, construíam porta-aviões enquanto os americanos construíam vários. O Japão ainda acreditava que poderia reverter a situação da guerra com uma batalha decisiva, e estava aguardando sua nova frota para o grande confronto. Depois das batalhas no Pacífico Sul no final de 43, os aliados iniciaram sua campanha pelo Pacífico Central, começando pelas Ilhas Marshall e Gilbert. Entre elas, destaca-se a sangrenta Batalha de Tarawa. Por se tratar apenas de postos avançados, os japoneses não viram a necessidade de usar a sua nova frota para defendê-las. Mas isso mudou em junho de 44, quando os americanos estavam para invadir as Marianas. As Ilhas Marianas faziam parte da cadeia de ilhas defensivas do Japão, além de ser um ponto vital de comunicações com as regiões meridionais. A poderosa e imponente Task Force 58 estava atuando nessa invasão, ou seja, era o momento perfeito para os japoneses usarem a sua frota. Ela era composta por 9 porta-aviões, e os principais eram o novíssimo Taiho e os veteranos de Pearl Harbor, o Shokaku e Zuikaku. Estava para acontecer a maior batalha de porta-aviões da história, a Batalha do Mar das Filipinas. Bom, eu acabei gastando um bom tempo falando sobre a conjuntura da Guerra do Pacífico em 44, mas como sempre faço aqui no canal, gosto de enfatizar mais o contexto da batalha do que a história de um navio, avião ou indivíduo. Se eu tivesse que sintetizar tudo isso em poucas palavras, diria que o ano de 42 foi muito agitado e custoso para ambos os lados, e que em 1943 não tivemos nenhuma batalha de porta-aviões. Contudo, em 44, os dois beligerantes contavam com muitas dessas embarcações. Mas havia um porém: os Estados Unidos e o seu impressionante poderio industrial entregavam caças modernos em grande quantidade, e os pilotos que entravam em serviço eram muito bem treinados.
Mas para os japoneses, eles haviam perdido a maioria de seus pilotos experientes em 42, e eles eram insubstituíveis. Em junho de 44, os grupos aéreos que possuíam contavam em sua maioria com recrutas, que tiveram treinamento insuficiente e não conseguiam atingir o nível de perícia dos veteranos de Pearl Harbor. Os japoneses estariam para lutar a sua batalha decisiva com uma esmagadora desvantagem numérica e qualitativa, mas isso não significa que seus pilotos não estavam dedicados na luta. A Batalha do Mar das Filipinas começou no dia 19 de junho, e se você quiser saber mais sobre esse confronto, confira o meu vídeo sobre ela, deixarei o link no card e na descrição. Neste vídeo, irei focar apenas na atuação de um piloto japonês durante a luta, Komatsu Sakio, mas que infelizmente não há nenhuma fotografia sobre ele. Na manhã do dia 19, a frota americana, apesar de muito mais poderosa, não podia atacar a frota japonesa, já que as suas aeronaves tinham um alcance menor. Ou seja, os japoneses estavam seguros de serem atacados pelas aeronaves inimigas, mas não de submarinos. Às 8 horas da manhã, o submarino USS Albacore havia encontrado a frota japonesa sem ser detectado, bem no momento em que as aeronaves japonesas estavam decolando para atacar a frota americana. Para os japoneses, era uma visão magnífica, suas mais modernas aeronaves decolando do poderoso Taiho, o porta-aviões mais avançado que possuíam. Era enorme e possuía um convés blindado. Bombas não seriam capazes de afundá-lo com facilidade. Mal sabiam eles que estavam sendo emboscados pelos submarinos inimigos, e que o Taiho era alvo de um deles. Havia um defeito no computador do Albacore, e que poderia dificultar seu ataque. Todavia, pelo periscópio, o Taiho oferecia um alvo ideal, já que era forçado a manter seu rumo e velocidade constantes enquanto seus aviões levantavam voo. Dessa forma, o submarino lançou 6 torpedos contra o poderoso porta-aviões. Nesse exato momento, os bombardeiros do Taiho estavam decolando um por um. Alguns deles já estavam nos céus. Foi quando Komatsu, que tinha acabado de levantar voo e estava girando porta-aviões, avistou o rastro de um torpedo indo em direção ao seu navio. A trilha de um torpedo é inconfundível. Pela sua visão, 4 deles estavam muito longe e não eram uma ameaça, mas os outros 2 acertariam em cheio o Taiho. Komatsu, em uma fração de segundo, tomou uma decisão que poderia salvar muitas vidas, inclusive o seu navio. Ele virou deliberadamente a sua aeronave para o rastro e se jogou contra o torpedo, causando uma grande explosão que matou Komatsu e o seu artilheiro na hora. O torpedo foi destruído, e este aviador, apesar de novo e inexperiente, realizou um dos maiores atos de sacrifício da Segunda Guerra Mundial. Porém, a história não terminou com um final feliz. O segundo torpedo atingiu em cheio o Taiho, quebrando um dos elevadores. Na verdade, os danos não foram muito grandes, e o navio continuou navegando normalmente. No entanto, o controle de danos da tripulação foi terrível, e o interior do navio se encheu de vapor de gasolina. O Taiho se transformou em uma bomba-relógio. Poucas horas depois, ele seria destroçado por uma tremenda explosão, que podia ser percebida por todos os navios da frota. O mais novo e poderoso porta-aviões da Marinha Imperial Japonesa afundou sozinho pelo erro de sua própria tripulação. Aproximadamente 1.600 homens perderiam as suas vidas, quase o dobro de mortos do USS Franklin. Os danos causados pelo torpedo não deveriam tê-lo afundado. Infelizmente para os japoneses, eles jogaram fora o sacrifício de Komatsu, e a sua história acabou sendo esquecida. A Batalha do Mar das Filipinas foi um tremendo golpe para os japoneses. Eles perderam tantas aeronaves na luta e ficaram praticamente sem grupo aéreo para os seus porta-aviões, tornando esses navios praticamente cascos flutuantes até o fim da guerra. O destino das Marianas dependia dessa batalha, e mesmo com as guarnições em terra lutando com muita tenacidade, os japoneses seriam derrotados, colocando os poderosos bombardeiros B-29 ao alcance das ilhas japonesas. Além do mais, os resultados infrutíferos dos ataques convencionais japoneses contra a frota americana serviram de pretexto para o surgimento das unidades kamikaze. A Batalha do Mar das Filipinas representou um papel altamente significativo na história da Guerra do Pacífico. Este vídeo parece mais a história do naufrágio do Taiho do que sobre a participação de Komatsu durante a batalha, mas infelizmente há pouquíssimos registros sobre a história do piloto. Quando falamos da esmagadora derrota dos japoneses no mar das Filipinas, lembramos da grande caça aos perus. Mas nesse vídeo, eu gostaria de registrar a heróica atuação de um piloto que provavelmente não retornaria vivo do ataque contra a frota americana.
Os pilotos japoneses que lutaram no mar das Filipinas não eram muito habilidosos, tinham pouca ou nenhuma experiência de combate, e quando se aproximavam da barreira dos Hellcats, eram abatidos um a um. Porém, eles eram pilotos muito dedicados, e com esse vídeo, espero tornar conhecido uma história de heroísmo do lado japonês. Gostou do conteúdo? Deixe seu like e escreva nos comentários o que achou. Eu vou ficando por aqui e até a próxima!